Ah, ó, isso daí é interessante de fazer, cara. Você aperta aí. O quê? Ué, pera. Mais treta. Marca seus itens como favoritos, vocês não podem vender. Entendeu, Maria? Mas mostra lá na hora que você vai vender também. Hã? Mostra na hora de vender também, que tá equipado. Tem uma dor de cabeça. Meu Deus, tô tomando muito dano. Com o dragão? Meu Deus, vou morrer. Nossa, mano, isso tá mais difícil do que eu imaginei. Vou matar aquele dragão lá, certo? Bombardeira. Caralho, que isso, cara? Eu morri, quê? Mano, eu vou morrer. Ai, fodeu. Bastante ajudar. Ai, ele era flank, ele era flank! Nossa, caraca! Ai, cara, meu Deus. Vem aqui, velho. Não vai não, você não vai não. Cadê tu? Ah, isso aqui não tava dando. Não, dropar eu vou sair, mano. Não por quê? Não dá pra jogar, não. Tá muito ruim, mesmo. Tenta corte set lag. Coloquei. Olha, eu tô streamando. Olha pra tu ver. Deixa eu ver, pera aí. Deixa eu ver. Vou ver agora. Aqui. Pera aí, chat. Bora ver como a Mariana está. Mostra aí. Quer ver? Fica olhando pra tu ver. Tô vendo, tô vendo. Vou atacar, hein. Quê? Ah. Um bicho só teleporta. Vamos soltar skill. Olha aqui. Opa, soltou. Caralho. Ô, oh, mano, talvez seja problema de rota comigo. Se eu for aqui, eu criar, talvez fique melhor. Acho que tá bom. Quer testar, Porquinho? Bora acabar essa missão. Quando a gente voltar pro mapa mundo lá, a gente faz. A gente faz, Show. Bora. Qualquer coisa, dá pra até tentar um marinheiro rostear. Vai que fica melhor também. Não. Pode ser. Não. Tá morto. Às vezes é só a internet, não é nem o... a rota. Eu acho que é minha internet, mano. Se pá. Parece que tem algum download rolando. Não laga tanto assim, velho. Pior que você sempre laga em todos os jogos, né, mano? Acho que deve ter algum download rolando. Principalmente na época. Quando tem download. Fica só o. Tá. Ai, fiz merda. Caralho, pô, isso dá muito dano, cara. Agora tá forte mesmo. Mano, você tá dando muito dano, velho. Agora o bagulho tá forte. Ó, bora procurar dado aqui atrás. Pera aí, que tem dado aqui atrás, pá. Ô, rapaz, tá indo reto, porra. Oh, tá dropando gold aqui, o caveirinha. Vem. É o Goblin dourado. Pera aí, ô, Marinha, você consegue matar, ó, você consegue se viver? Eu tô morto? Dourado. Nem sabia. Tá falando sério? Opa, vivi. Nossa. Mano, pera, esse esqueleto aqui tá dropando gold? Eu acho que é, Não, mas ele é imune, porra. Ele era imune. Tem hora que ele toma hit. Não! Meu Deus, olha o cocô. Mano, ele é imune, cara. Tem hora que vai, deve... Cara! Que isso? Nossa, meu Deus! Quanta coisa, velho! Caralho! Esse canto foi imune a dano de gelo, mas minha arma não é de gelo, não. É de gelo minha arma? Meu Deus! A Mauri deve ficar pelo sul, tamo junto! Ah, minha arma é de gelo sim. Mas acho que não é isso não, cara. Cara, a Foquinha tá salvando tudo, mano. Pode relaxar, mano. Esse esqueleto que é da ele. Eu tô olhando... Eu vou fazer o seguinte, Mariana. Eu vou te guiar, mano. Até ele conseguir chegar lá.
Você vai ficar muito junto com o outro. Salve, aqui. Nossa, a arma melee pra mim é horrível, cara. Nossa, um 30 de life. Oi? 30 de life. Dá-lhe. Peraí, que deve ter dado aqui. Deve tem ter dado item aqui. Ali na água, velho. Peraí que tem dado aqui, certeza, mano. Eu conheço o game design de leveling, mano. E aqui 100% tem dado, vem cá. Pode confiar, mano. Ó. Aqui é algum canto, mano. Nossa, aqui é algum canto aí, pera aí. Eu tô com as ideias aqui também. Calma. Aqui na direita. Mano, eu tô ouvindo barulho de coisa aqui, ó, brilhante. Mano, tem alguma coisa aqui, cara. Tô ouvindo, mano. Vem cá, Alfa, aqui, ó. Calma que acho que eu achei. Achei! Achei! Achou? Achei! Dale! Quer ver? 3. Ah, mano. Melhor que nada. Isso aí. Hã? Melhor que nada, achamos, pelo menos. Eita. Ai, mano, só tive um número ruim, cara. Peraí, vocês estão no tava aí também? O quê? Cara, isso aqui é foda. Morri. Cadê tu? Olha, olha isso aqui, Hakim. Vem cá ver, velho. Tem uma arma azul ali embaixo pra mim, mano. Aqui? Caralho! Nossa! Meu... Ah, não! Cara! Vocês morreram? Vai dar bom, vou pegar aquela merda. Agora vai. Ah, vai tomar. Eu não vou nem tentar, porque, né? Eu vou tentar, velho. Tem um item azul ali embaixo. Você pega, cara, confio. Ai, mas não dá, chat. Mano, o que que o chat tá falando em inglês, seus esquisitos? Limão. Vai, Foquinha, você consegue, vai. Peguei, porra! Aí, ó. Confiança em primeiro lugar. Ali. Não era nem arma. Nossa, era um shield de 109. Isso é bom. 100 tem quantos? 9, tudo isso, né? Tá bastante. Olha aqui, vamos ver com essa skill aqui. Essa porra! É, mano, eu preciso de um escudo só, meu escudo é uma bosta, meu escudo é de 38. Ué, achou melhor já. É. O coração, né? Ô, esse jogo é legal, mano. É bom pra caralho. Nossa, minha sniper tá andando agora, tá? 49, TFW. Mano, foi aqui o Sentry matar todos, desgraçado, velho. Com a salvada da porra. Nossa, dragão, ele não dá. Meu Deus. Meu Deus. Foquinho! Meu Deus, que é isso, cara? Ó, oh, se você quiser matar os bichos, vai lá pra, mano. Caralho! Minha skill tá gritando também, 160. Agora deu bom. Caralho, mano, que isso? A skill do livrinho tá muito dano agora. Tem um livrinho foda. Vou tirar aqui no meio de todo mundo, foda-se. Caralho. Patiou, passou, pai. Tá melhor aí, Marinha? Você tá pior? Tá a mesma coisa. Quanto eu vou só esperar vocês acabarem. Quando você botou o Exit Lag, não melhorou ou piorou? Não melhorou nada. Porque não tem um jogo também. Aí não consegue. Porra, usa...
Usa um VPN padrão, pô. Mas geralmente não funciona não, mano. Acho que é meio que distância mesmo. Até tá aí pra ver se tá bom, pô. Eu acho que a conexão do meu internet tá meio zoada. Esse pau, vou ter que ir lá dar uma reiniciada. Mano, é uma boca. Caralho, que lugar bonito. Caralho, é uma boca com os dentinhos ali. Olha os dentinhos ali, velho. Olha ali. Por aqui, chefe do destino. Cadê? Fala com o Mike Paladino. Bora, Mike. Tá. Dá-lhe, porras. Você upou? Não. Eu upei pro 7, aham. Aí, ó. Você tá indo mais na frente, você pega mais XP. Isso mesmo. É isso. Oh. Vamos ver essa skill aqui. Ó! Oh. Que skill foda, pelo menos você achou que era essa skill, é bobo. Skill boa, hein, cara. É que eu fico invisível agora, mas é muito ruim. Meu Deus, é um unicórnio. Como é que é o nome? Butt Stallion. Cavalo bunda. Rainha do rabo de cavalo. Não. Ó, o invisível, caralho! Cadê você? Nossa, cadê o Foquinho? Não consigo ver ele. Fica invisível na minha tela. Nossa. Não, fica não. Que mentira, que mentira. Nossa, mas ele tira minha skill da espada. Vou voltar com a da espada, velho. Olha esse moleque, cara. Rabo de cavalo, relincho. Tá, aproxime-se da rabo de cavalo. Olha a carinha dela. Ela diz que as Sete Maravilhas não vem o chefe deixando com tanta coragem há gerações. O que eu preciso recuperar? Espada das Almas! Minha raba de cavalo. Deu galeto! Corre atrás do cavalo, imundo! Corre, meu pai, que isso, ela entrou dentro da... Que? Caralho, eu montei no cavalo! Ô, Mayu, pode deixar só 600 segundos, porra. 24 horas é... É tenso. Calmou. Pega leve. Tá todo falando inglês? A galera é maluca, porra. Cara, se for, eu vou deixar vocês dois jogando, mano. Eu vou dropar. Não, que isso? Bota uma VPNzinha. Tá horrível pra mim. Tá, vamos tentar arrumar isso aí, pô. Agora que deu pause aí, ó. Mas é normal, pô. Eu nunca consigo jogar jogo assim, não. Ah, mas não, nunca na maioria jogo, dos jogos não larga tudo isso aí, não, velho. Mas a maioria dos jogos é servidor... O cara mandou merda, cara lá, sim, pô. É brincadeira idiota, mas não precisa ser 24 horas, né, pô. Cadê? Calma, Marias. Aguenta os pontos aí. Pera aí. Ai, mapa da mesa aqui, pô. A gente aí, reseta então. Aí. Bora ver. Bora, Marias. Bora recriar. Que vai dar bom. Eu acho bem difícil. Recria aí, como é que salva? Será que não tem que salvar antes? Acho que não, acho que só sai do jogo. Aqui, ó, sai do jogo. Menu principal. Pronto. Cria aí, Floquinho. Vou criar. Que eu nem saí ainda. Eu vou... Calma aí, eu tenho que sair desse lobby que a gente tá, né? Isso. Entre você. Fechar o jogo e abrir de novo. Nossa, aí. Level 7, faca adamante. Caralho, você botou full crítico, Floquinho, sua build? Full crítico. É da puta. Tá da hora, hein, velho. Vídeozinho de crítico. Convidar Hackinzeira. Como é que tá teu nick, Marinha? Ah, entrei em você. Ué, não foi preciso conectar a host, já não. Vê se você consegue entrar em mim.
Não, porque... Ó, por que que no social aparece tipo, uma pessoa ali, tá ligado? Ai, tá vendo que aparece no social? Uma pessoa ali. Aquilo ali que tava bugando, tá ligado, antes. Bora voltar, bora voltar, bora voltar. Aqui tá do jogo e reentra. Ai, meu Deus, o Marinho tá em cima da tela dele, vazou. Calma aí que eu vou tentar... Vou tentar abrir o jogo aqui. Abrir, oh, que perigo, irmão. Que perigo. Eu apertei L. Por algum motivo, eu apertei o Windows e apertei L. E aí abriu ali League of Legends. Ai, meu Deus. Eu fechei na hora. Isso é um perigo, mano. Não, calma. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Mano, que porra de chat é esse, cara? Porra de... Mano, meu chat só tá falando inglês, velho. E aí, alguém tá falando japonês agora. Tô vendo isso. Não, o foda é que o cara me... Mano... Aí outro cara falou em francês. Limão. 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 Beleza. Mano, que porra de língua é essa ali, que tem um sigma? Otimizando shaders. Isso, you are online on the Epic Panel. Oh, esse jogo é muito bom. Nero Razer jogar pelo sub. A gente tá na... Pra quem não... Aqui entrou agora de paraquedas, família. A gente tá jogando um RPG de mesa. Quando você entrar no Hacking, você... No já entrei. Floquinho, você fala. Eita. Eu vou entrar no Floquinho, Nossa, calma. Tem que me preparar ainda. Não, você entrou em mim, pô. Entrei em você, mano. Vou sair de você, calma. Não, entrar e sair. Entrou e saiu. Sigma Dick. Entra aí, então. Então, duvido. Não foi pro sistema que tá roxo. Floquinho é bugado, cara. É porque vocês estão nesse social aí... Ah. Duas pessoas ali, tá ligado? Acho que o marinheiro te bugou. Maneiro. Ah. Ele entrou. Eu acho que ele tá falando merda. Ele que é o bugado mesmo. Relaxa. Deixa eu entrar no marinheiro. Eu consigo entrar no marinheiro. Eu de vocês, se vocês quiserem. Eu consigo entrar no marinheiro. Entrando no Hakim, tenta. Ah, Hakimzera. Não deu, não. Ô, fuck, é você que tá bugado, véi. Por que, cara? É logo, você que entrou e está no jogo? Sim. Você entrou mesmo? Sim. Eu vou sair de novo. Why you don't guys enter in Sailor? Sailor. Ai, velho. Mano, os caras estão mandando mensagem de ponta cabeça. Tá? Tá tendo até árabe. Tá vendo? O chat começa a brincadeira. E aí você tem que entender quando você começa a brincadeira. Óbvio que a galera vai perder a linha, tá ligado? Óbvio que a galera vai perder a linha, é óbvio. Óbvio que a galera vai perder a linha essa tarde. Pô, meu personagem é bonito, viu? Papo reto. Pera aí, opções. O meu é o off mais bonito de todos. Tá bonito mesmo, cara. Why you always dies na RPG of table? Nossa, tem probleminha. RPG of table. Ai, mano. Ai, mano. Ai, mano, Dota. Ai, mano, só tá faltando pica pra virar o chat do Muka. Só tá faltando uma pica. Tenta entrar em mim agora. Ah, por isso que é estranho, ó. Social 1 de novo, ó. O cara mandou um suco, sei lá como é que é. Ai, mano, o cara mandou a jarra. O cara mandou a jarra do Elden Ring, velho. O Satan mandou a jarra. Tá. Não tá dando. Pera aí, join. Dali, entra no foquinho. Dali. Entra no foquinho, ah, Maria, pra ver se fica de boa, ali. Vai. Calma aí.
Não nick, consigo Marinho. Agora. Deixa eu entrar aqui de novo, peraí. Tô zoando. Vou fechar e abrir o jogo. Mano, essa Jarra é meu personagem favorito do Elden Ring, cara. Papo reto, mas eu vou falar uma coisa sobre o Elden Ring que me bugou, velho. Teve o George R. Foi o George R. Não. Foi? Não, não foi. Quem que participou da skin? Eu me esqueci o nome do maluco, velho. Foi ele mesmo? O George R. R. Martin participou da escrita do Elden Ring e eu achei que ia ter um plot, tipo, muito... Eu acho que pelo fato do jogo ser open world, o plot ser meio que aberto, parece que o Jorgeão chegou lá, tá ligado? Olhou assim a história e falou, tá, isso daí pode, né? Isso daí não, não, faz isso daqui, isso daqui. Ele fez o universo, não a história. Ah... Não heavy, né? O Jorgeão só os bastidores. Ele criou o background da Lore. Eu acho que eu entrei. Entrou? Eu entrei. Entrou. Bora. Dale. Dale. Jogar, continuar. É, eu dei continuar aqui também. Falou que você saiu do grupo, não entendi. Sério? Meu Deus. Aham. Uhum. Ai, ai, volta, volta. Não. Será que não. Você não... Ah, esse não veio mesmo. Então deixa eu voltar. Oh. Sair, menu principal. Ela. Ah, agora você entra. Não, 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 calma. Você arrumar isso aqui, ó. Convidar e você vai pro shift lá. Não, não, não dá erro daí. Não aí, dá não, não. Chama a Marina agora. Tem Marinha, tem que chamar aí, eu não tenho. Eu fiz merda, eu sou. É, tu tem que me chamar, Joaquim. Tenta aí. Por quê? Porque eu não consigo entrar, não. Deixa eu te adicionar também, então, Marinha. Também. Melhor. Vê se foi. Chef try. Dá-lhe, dá goi, Floquinho. Dá igual. Dá-lhe. Floquinho já aprendeu a lidar com o bug já, com o erro. Agora deve melhorar. Eu acho que você falou de rota comigo, Marinhas. Foi? Aê! Melhorou? Aqui tava aqui tá mesmo? Limpo. Era aqui mesmo, né? Melhorou? Aqui tá clean. Aqui tá clean. Aê! Dá-lhe, pô. Mas lá dentro é outra coisa, né? Bora explorar. Ó, aqui, ó, baú. Dá-lhe, pô. Ah, bolzinho mesmo. Oh! Que isso? Matamos. Quebra churro na porrada. Um salgadinho? O que é isso? Tava pulando salgadinho? Salgadinho. Oh, o Gabriel! Filha da puta. Será que é igual a Pokémon que você ficar andando aqui e aparece o confronto? É igual. Oh, Cheetos. Tá, pera aí. Tem uma ponte aqui. Oh. Eu morri. Caralho, jogar moeda, vamos ver. Morri de novo. Pera, quê? Você jogou moeda, nossa, né, cara? Deu ruim. Bonzinho, jogou a moeda. Deu ruim. Cadê o meu combo? Tá melhor pra você, Marinhas? Eu acho que tá. Tá? Eu acho que tá, deixa eu ver. Não, melhor já tá, já. Nossa, critei 280! Dale! Não, não, vou morrer! Vou morrer o caralho, mano, desvio das balas! Ah, pronto, mano. Melhorou muito agora? Não tô conseguindo, mano, tá matando tudo essa porra! O Flock tá muito forte, pô! É, tá melhor, tá melhor! Tá melhor? Tô falando, pô, vamos de rota comigo! Dale! Dale, bandoleira! Nossa, tô dando muito mais dano, velho. Eu acho que era isso mesmo, a arma de gelo dá menos dano em esqueleto, cara. É igual a D&D mesmo. Em D&D, a arma de gelo não dá dano. Pera aí. Nossa, um de life, morri! Te levanta, amigo. Meu Deus, morri também. Caralho, morri pro barril de choque. Voltei. Dale. Ah, por que eu não tô usando a minha habilidade? Usei. Ah, entendi. Nossa, ficou muito forte do nada.
Minha vida vai drenando. Nossa, eu fico muito forte, eu entendi como é que funciona isso. Meu Deus, vou morrer. Para! Para a habilidade! Cancela! Ai! Como assim? Como assim? É porque minha habilidade drena a minha vida e eu dou dano a mais baseado na minha vida drenada. Aí eu começo a dar muito dano no tiro. Nossa, Hakim, pega aqui. Você que tá com a armadura ruim, hein, ó. Não, tá de boa. Essa é a melhor... Não, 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 você tá de boa, tá de boa, tá de boa. Pega aí, Marinha. Esse daí não é armadura, não. É. Eu tô com a armadura roxa, mano. Ah, esse aqui é o que usa, né, cara? Olha que é a arma de veneno lendária aí. Você tem? Aham. Uhum. Cadê? Pra dropar, calma aí. Dropa. Largar. Olha aí. Por que você não vai usar isso? Não gostei, não. Tá zoando? É sério. Assim, velho. Eu não gostou. Dropa de vocês aí, quem quiser usar. Eu não gostou. Ai, olha essa espada aqui, Hakim! Caralho! Caralho! Cara, você não gostou dessa arma. Não. Aqui... Eu tô todo torto de build, né? Aí eu não sei... Mano... Tá dando dano pra mano, mim. Mano! Tá louco que você não gostou disso aí, mano? Muito eficaz contra a armadura. E a dano de armadura status. É a bolinha amarela nos mobs, tá ligado? É. Toda skill de veneno é eficaz contra a armadura. É isso mesmo. Bora. Mano, o Marino só me deu uma arma lendária, foda-se, é isso. Eita. Opa, cabeçote. Um bugzinho aqui. Ó, bora voltar lá que acho que tinha uma coisa pra gente ir. Vamos. Aqui tá, a portinha azul tá indo pra gente ir pra cá, ó. Ah, então bora lá, bora aí, bora aí. Então. Sepulcro, sepulcro rompido. Sepulcro? Sepulcro rompido. Livre, sepulcro. Sepulcro rompido. Seu cu corrompido? Seu cu corrompido? Seu cu rompido? Não. Meu cu corrompeu. Não, não rola. Você é um berserk agora, Hakim? Quê? Você é um berserk agora? Sou um berserker. Eu sou um berserk. Caralho. Eu sou literalmente um berserk. Eu vou achar que universal. Pior que eu virei um berserk agora. Ai, porra, tem que parar de lutar com F, velho. Meu Deus. Olha as maquininhas que eu gosto, hein? Ai, que delícia. Ai, que delícia! Só lixo, hein, mano? Nossa, só lixo. Lançamento de canalização. Restaura a vida por meio do dano. Ai, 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 ai. Falar pra você, meu Deus. Ah, mano, tem um Zito que é um voodoo, tá ligado? Oh, você quer minha arma lendária, minha arma épica ou Marinhas? Só vi aí faz tempo Marinhas. Que não apareço, tá? Mas nunca vi esquecer o sub aqui. Valeu, lindo. Tá, me explica agora o jogo, mano, que eu tava na má vontade de jogar o jogo. Tá zoando. Como é que é? Ah, aparentemente o shield dá uma skill a mais, né? Qual que é? Sim, sim. Tipo, o shield, ele é os talentos que você tem, tá ligado? Ele é como se fosse os talentos lá, pô. Tipo, ele dá uns buff. Tipo, ele, por exemplo, tem um shield que tem o talento que você quer, tá ligado? Vai. Cara, explicação boa aí, Floquinho. Porra. É, não tem muito como, mano, se enganar, tá ligado? O shield é um talento, ele dá mais um ponto de talento do que o shield vem, tá ligado? Mano. Expliquei o que eu sei só. Explicou apenas. Toma aqui minha arma, Marinha. Cadê tu? Joguei no Satrant. Já, pera aí. Cara, pior que eu tô usando a arma do começo do jogo, velho. Ah, você não usa arma, pô. Você só usa skill, filho da puta. Eu olhei uma coisa aqui, talento. Mas eu tenho que... Eu já tenho que começar a usar melee, cara. Porque meu boneco é full melee. Tá. Mano... Mano, eu vou testar isso daqui. Será que eu testo, chat? Não, não vou comprar isso, não. O que eu fiz? Oh, achei um lugar escondido aqui. Achei um dado. No.
3. Mano, não, vou tirar 3. Não, papo reto. Não, não existe isso, eu tirar 3 5 vezes seguidas. Isso não existe, eu girei 3 o dado 5 vezes seguidas. Não. Na próxima, deixa eu tirar, mano. Tira, 15, tá meu. Bugado. Não existe. Mas lembra quando eu tava girando só vinha 6? Não. Tô puto. Eu girei tipo umas 3 vezes, 4 vezes e veio só 6, assim. Isso não existe, cara. É, tô lagueado. Pera, dá Chain Lightning isso daqui? Mano, a arma que você me deu dá dano em área. Ela acerta um, acerta todos. Nossa, roubado, né? Ela dá envenena também, se eu não me engano. Mano, o meu G é muito quebrado. O furacão é isso aí, velho. Olha isso. Furacão é tu? Olha isso, pô. Mano, que porra de arma quebrada é essa, velho? Essa arma é forte mesmo. Eu não tava conseguindo usar ela, tá ligado? É isso. Mano, ela comba muito com minha skill, cara. Que minha skill faz eu dar dano a mais também. Mano, essa arma é muito quebrada, Maria. Que porra é essa, cara? Gostei. Comigo ela não comba, não. Acho que pelo menos não senti. Mano, olha isso. Acerta um e passa pra todos, pô. Tá vendo? Uhum. Eu atirei um que eu nem tô vendo, olha isso. Tem um ali tomando, nem sabia que tinha um alvo ali, olha isso. Ele aqui, ó. Mano, que bagulho bizarro, velho. Pô, essa arma daqui é muito boa pra mim se eu fizer build de stamina, né? Eu bato em tudo e enfraqueço os bichos que meus somos matar. Furacão do marinheiro é da hora, hein, velho. Gostei, viu, cara? 6 segundos. E eles perseguem, tá ligado? Os mobs. Caralho, hype, viu? Olha o baú, hein? Que lixo. Só livro azul. Só veio merda pra mim. Só veio livro verde. Let's call it morally gray. Doing a little grave robbing, huh? Só um pouquinho. Depois da desgraça, esse boneco. Ah, feixe duplo. Aqui, ó. Zumbi Arca, é o nome do boss. Nossa, não preciso nem mirar. Aí, o bicho que emenda nada. Nossa, tá muito roubado pra mim, velho. Porra, menor. Caralho, só entra e dou tiro em tudo. Morri. O Floquinho tá matando tudo, esse desgraçado, velho. Dá nem tempo de pegar nele. Caralho, essa arma é muito forte. Ó, o zumbi arco. Só que nem dá tanta munição não, chefe, tem pressão. Nossa, eu senti falta dessa arma depois que eu achar uma melhor, tá? Cara, nossa, isso é triste, velho. A arma lendária é muito na tristeza. Ela é muito forte, cara. Eu tô achando que não vai dar pena upar dano de arma não, velho, na moral. Vale a pena o quê? Upar dano de arma. Por quê? Vale, porra. Pô, o pé a minha não tá dando, fazendo nenhuma diferença. Acho que aquela arma que deve ser um lixo, talvez, pá. Já tô espalhando aqui, mandando pra tudo, véi. Tudo já morreu? Uhum. A Floquinho, né? A Floquinho, esse filho da mãe, véi. Little Flake dá muito dano, véi. Melhorou o lag do cara? Muito. Pra caralho. Eu falei que era o nome de rota com minha casa. Ó, agora abre, mano. É eu. Toma, ó. Você abre todo dado, você abre todo dado. Você abre todo dado, foda-se. Toma. Que isso dá? Não entendi até agora. Ah, dá loot.
Tá abrindo todo dado. Pô, bora fazer o teste não? Bora um de cada vez? Dá pra dar vale. Vai, foca em você. Se eu caio 6 e você caiu 3, eu não sei. Não, mas papo reto, como que eu tirei 5? Como que eu tirei 3 5 vezes seguidas, véi? Eu juro que eu achei que era bug, mano, mas eu realmente tirei 3 5 vezes seguidas. Caixa de arma aqui, hein? Deu azul. Uma foice azul ainda. Carai, calma aí. 140 de dano no auto-ataque? Deixa eu ver se isso é true. Ali um dado, ali um dado. Vem cá, Funk, vem cá. Sua vez. Deixa eu ver. Vem cá, Funk, ó. Nossa, acho que eu não volto aí. Quer que eu abra, então? Volta, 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 volta. Esse é um caminho, mas volta. Cadê tu, pai? Chega. Nossa, o bullet drop nessa arma é horrenda, velho. Cadê? Aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Bora, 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 bora. Caralho. Bufei o time. Não quero mais girar. Sei lá, velho. Eu não quero mais girar, velho. Eu tô com um bagulho de veneno aqui, ó. Livro épico. De veneno? Cadê? Uh-huh. Deixa eu ver. Mano, olha essa arma aqui, Hakim. Olha isso aqui. Olha pra mim vocês dois aqui. Daí mesmo, daí olha aqui, maneiro. Da hora? Que doideira, velho. Oh, isso é legal, esse daí, tá? Pode pegar isso, né? Eruption. Opa. Não, não aguento mais tudo isso. Pera aí. Toma aqui o meu de volta, então. Você quer o meu? Não, eu tô com... Sei lá, que pouco. Toma aqui. O livro o faz, meu é bom, o meu é muito bom, olha aqui. Olha os atributos do meu livro. Lê aí tudo que ele tem escrito. Cara, eu quero ela. Nossa, isso é muito estileira. É muito estiloso. Isso aqui é muito bom pra mim. Meu Deus. Gostou? É, meu furacão vai tremer agora, os bichos. Aumenta a imagem 300%. Ali outro dado, ali outro dado. Vou pegar, peraí. Agora é tu, aham. Tá. O marinheiro tirou 17, você tirou 18. Agora eu tirei 5 3 seguidos. Se eu tirar o 3, arranca o meu pau e engulo, véi. 19! Oh! 19! Oh! Ai. Ai, fez escadinha. Amém. Essas poses servem pra quê? Pose? É. Tem nesse pose? Pacote de tom de pele, desbloqueia essa. Ah, essas pouches, tá falando? É. Ah, você deve desbloquear a customização de personagem e roupa nova pro seu personagem. Deve mudar, tipo, fazer a customização extra. Eu quero testar essa arma da dano, velho. Baúzão, hein? Baúzão, cadê o marinho? É um mímico, velho. Que susto da porra, vai tomar no cu, cara. Caralho, vai tomar no cu, você tomou susto, Tomou susto, Floquinho. Mano, o gritinho do... Mano, o gritinho do Floquinho, velho. Tá bem, amigão? Mais ou menos. Ai, mano, não. Tinha baú grande aqui? Não, era o mímico. Caralho, vai tomar. Ah, que brisa errada. Tem um baú aqui, tem um dado aqui, ó. Eu tô escutando, tô ligeiro pro som, pai. Aí, agora, vamos ver. Sua vez, vai, Maria. 20. 8. Nossa, eu dropei uma espada épica, que isso? Nossa, melee eu preciso, hein. Você tem? Você quer? Toma aqui. Uh-huh. Deixa eu ver o que ela dá. Vê se é muito forte. O seu melee é quanto? Minha melee é 118. Tá. Você tem arma lendária, Floquinho? Sem ser tipo... Não, não. 119, você quer? 119? É. Pode ser. E é muito bonita ela. Toma aqui. Dale. Okay. God, valeu. Fate does not divide us. Fate brings us together. Vou começar a usar melee agora já, então. Cara, que da hora, velho! O que é? Foda, velho. O que aconteceu? Eu não vi. Mano, abriu a escada. Abriu a escada, tipo, caindo as paredes, tá ligado? Cara, eu tenho bicho. Tô brincando. Quero só matar mesmo, foda-se. Aqui? É o baúzão aqui. Vem cá em mim. Cadê? Eita. Nossa, dropou um. Foquinho. Dropou um porrete desse baúzão. Eu também dropei um porrete. O Foquinho tava sozinho matando tudo, esse desgraçado, velho.
Vai na frente ali, velho. Tem, deixa eu ver. Eu tomei um susto, cara. Por quê? Olha isso aí, eu tomei. Mano, eu tomei muito susto nessa porra. Eu não tinha visto, eu tava olhando pro chão. Ah, tem um dado, tem um dado aqui dentro, tem um dado aqui dentro. Agora é eu? É, vem cá. Eu tô sentindo que vai vir um 15. 15, 15, 15. Doido, tô quase. Ai, velho, tô full slot, velho. Caralho, ai, mano. Ó, oh, toma aí um hit do bagulho pra ver se você morre. Eu tomei um já, ó. Mata? Agora, toma. Me machuca, achei que fosse matar, cara. Ó, oh, quando eu ulto, mano, e os minions aqui, okay, o bagulho fica doido, tá? Eu também fica, olha lá pra tu ver. Vou morrer. Nossa, mano. Que putaria do caralho, velho. Nossa, deletando os móveis. Mano, é muito life skill, cara. Espera que tem dado aqui, 100%. Eu conheço, mano. Eu conheço, vem cá. Vamos ver, estamos juntos. Ó, esse cara, bagulho que eu já tenho aí, eu vou dropando pra vocês, ó. O quê? Esse bagulho roxo? É. Ué, mas isso... Você sabe o que é isso aí? Que é? Joga aí. Isso aí é tipo... É umas skins, tá ligado? E eu acho que quando você ativa, você ganha XP, velho. Larguei aqui pra vocês também. Bora. Ai, ai, ai. Cara, pior que eu tô sentindo que tem dado lá atrás, velho. Nossa, pior que é igualzinho a Borderlands mesmo. Borderlands você atira. Nossa, a máquina raio de na água, GG, tá ligado? Ah, pior que o Nintendo Dia tá tudo ruim, cara. O Nintendo Dia é muito ruim, mano. Uma sniper roxa, alguém quer, velho? 190. Não, tudo boa. Obrigado, meu amigo. Que isso? Paguei uns dois skills sem querer, foi? Foi. É ele. Mano, eu quero uma habilidade muito eficaz contra corpo desprotegido. Tá, projétil de fogo. Lançamento de canalização, seguro e sorte para lançar. Aderente. Será que eu quero isso? Não quero, né, mano? Eu vou guardar. Quanto grana que vocês estão? Eita, bosta, me ajuda! Mano, eu tô dizimando os mobs ao redor dela também, por causa disso. Mano, nem podendo que o boss vai morrer. Mano, a gente tá muito forte, velho. Isso tá no hard, isso que é incrível, cara. Tá fácil, pô. Quer dizer, tá difícil pra caramba, né? Difícil. Mano, a gente tá dizimando tudo. Mano, é nossas builds que estão boas demais? Todo mundo é, aqui. Eu acho que é. Será que é porque todo mundo aqui é cracudo, a gente só é cracudo em jogo e buildou certo? Acho que tá dando bom aí, mano. Será que todo mundo só buildou certo e foda-se? Acho que não é buildou certo mesmo, velho. A gente leu, na verdade, né? Não leu. A gente não leu, a gente só viu o atributo que funciona. É, não, mas a gente leu também, mano. Quando tem um risco no meio, é porque não dá pra vender? Não, porque não dá pra usar. Não dá pra usar. Cara, eu vou ali vender os itens que eu já peguei, então não fico nenhum. Ah, é. Onde que é? Tu lembra? Ah, rapaz. Eita porra. Espada das dá almas. Dá pra botar? Ué, espírito dela? É mesmo. É porque a gente é pay to win? Entendi. Pior que eu já vi que tem um bagulho peitinho ali, velho. Não sei nem se é, na real. O quê? Passe de batalha, aqui, 150 com. Eu tô com uma aqui pica, viu? O quê? 2.2 de crítico de corpo a corpo, dano de arma e dano de companheiro, caralho. Isso daí é o quê? Companheiro aqui, é bom, ó, companheiro é bom, que é abrir de soma, né? Ó. Tropa aí, ó. Ah, não, tá de boa. É que esses bagulhos, acho que esse bagulho é de classe, build, entendeu, Marinha? Não, depende. É da classe, tá ligado? Depende. É, a sua classe, na real, foi aqui, eu vi ali. É? Aham, ela tá. Deixa eu ver isso aí.
Aí, agora tu quer ver, né? Eu vou matar ela, gente, tá? Matei. Ela tá que chega, de puta. Isso, tu matou ela? Matei, foda-se. Nossa, pior que eu vou usar essa aqui, maninha. Tô poucas ideias. Isso é boa. Qualquer coisa de magia me dá, então, que eu vou focar em magia. Mano. Bracão mano. É o pé. Fala, de volta pra cá, cintilante. Vamos pra cá, cintilante. Viagem cancelada, marinheiro está em um menu. Eu vou pôr umas skills então, aproveitar aqui. Não, foi que foi lá, desgraça de goblin feio da porra. Olha esse moleque, cara. Curtiu? Ai, é o Giga Chad. O Giga Chad. Feio não, ele é lindo. Ai, velho. Lindaço. Obrigado, meu amor. O Goblin Chad. Pega lá metade de uma paçoca pra nós. Tá zoando? Pega metade então pra você de novo e metade pra mim. Nossa, aquele baú já brilhou o zoinho. Ainda tem naquele macarrão, na real, né? Dá um pouco naquele macarrão, eu prefiro. Ah, esse é o bonzinho do Borderlands, Saquinha. A chave dourada. Lembra dos baús de chave dourada? Cadê? Aquele que era RNG? É a mesma coisa que tinha no Borderlands, é. Lembra? É, lembro. Ah, lembro. Eu sempre pegava as melhores coisas aqui. Cara, só vinha, tipo, mano, item absurdo disso aí. Nossa, eu lembro disso, cara. Não, obrigado, cara, eu tô com 14 mil de dinheiro. Pô, minhas armas favoritas no Borderlands era pistola, véi. Mano, as minhas eram 12, na real. Tipo assim, tinha uma, as pistolas lendárias absurdas era roubadaça, tá ligado? Entendeu. Os revólver, lembra os revólver? Lembro. Nossa, os revólverzão mesmo era forte. Era, usava revólver. Eu usava aquela pistola toda ligada também, que eu só atirava e os tiros iam e foda-se. Cara. Aquela era quebrada. Era o quê? Cadê, obrigado. Vendi um item sem querer ali, velho. Entendeu? Não, mas pode dar buyback, porra. Ai, true. Mas, ah, não. Foi lá no de cima. Ai, F. Eu acho. Pô, vou explorar aqui. Aqui deve ter coisa, velho. Tem coisa aqui. Explora tudo, família. Explora tudo. Foi lá no de cima, acho. Pera, foi você que descobriu o refrize da Easy? Ou foi não, eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. Vem cá, que foda. Vem cá, ver que foda. Mano, a taverna. Cadê tu? Tá me procurando no minimapa, que foda! Taverna? Tá lá. Achei. Ah, aqui que muda de roupa! Pra cá, Maria, pra cá, atrás aqui, ó. Aqui que muda de roupa, pelo visto. É, quick change aqui. Mas acho que não dá pra usar. Guardar itens, aqui o banco. Resgatar esporos perdidos. Coisa que a gente não luteou. Aí, ó. Filha do Lost Chakra. Nossa. Ponto de interrogação dos. Cara, tinha coisa, hein? É do Lost Chakra. Ah, fora aqueles bagulho, o Floquinho. Você dropou. Da água, né? Queria? Não, a bag. Mano, por que eu não consigo entrar aqui? Ó, Hakim. É aqui pra você curte, ó. Testa aí. Ah, não é pistola, é crossbow. O que você tá usando de arma aí, Marinho? Só uma metralhadorazinha aqui. E uma sniper. Pô, essa aqui eu curti, ó. Tá vendo essa arma aqui? Pô, qualquer coisa de gelo aí vocês me passam, tá? Já que vocês não vão usar. Eu só tenho a inicial mesmo. Vê se tu curte essa arma aqui, maninha. Ah, é verde? Maluco. É, mas tem arma verde que é boa, viu? Cara. 128, hein? Safe. Ela demora pra tirar também. Ah, eu entendi como vai funcionar minha build. Pera aí. Vocês jogaram esse sniper no chão aqui? Eu vou jogar isso aqui fora, pera aí. Mano, eu quero entrar nesse mercadinho pra me customizar, mano. Por que eu não consigo?
Será que não dá pra fazer sozinho? Não faço ideia. Deixa eu ver o preço? É de essa aqui aí que ganha a chave do baú. Sério? Adiciona onde aqui? Adiciona onde aqui? O cara mandou uma key aqui, velho. Ah, é mesmo. Pior que eu lembro disso no Borderlands. No social? Social... Correio? O que é isso aqui? Social Shift. É. JBRTT. BZH6F, CC3W5, 3TTTB, XB9HH. Resgate do código funcionou. Pegar a chave. Caralho. Pior que Borderlands sempre tinha essas porra, né? Bora ver. Eu vou ver o meu aqui pra ver se é bom. Ué. O cara é expert em códigos. Aí. Peguei uma chave. Bora ver. Nossa, pior que esse código era tipo pra você, Haki. Já é um só, um uso. Ah, então bora dividir. Caralho, eu consigo ver os loot. Ah, então cada um tem o seu. Ó, se eu pegar... Ah, você pegar, tá pegando mesmo. Ah, então não é dividido? Não. Então peraí. Ah, eu não consigo nem pegar. É teu, na real. Eu só consigo ver. É meu? Aham, só consigo ver. Ah, então posso dropar, pô. Eu dropo aqui, deixa eu pegar tudo aqui, eu dropo. Pera aí. Tá, tem uma pistola muito foda. Calma. Já pega pra você aí, que você curte. Não, calma aí. Taser no subcano causa 37 dano por segundo. Quê? Sempre vê uns bagulho roubadaço nessa caixa aí, velho. Tá. Eu tenho uma armadura aqui que é pro marinheiro. Ô, marinheiro, pega aqui. Deixa eu ver. Tá. Pior que eu tô precisando de uma arma, Hakim. Veja aí se tem alguma arma da hora. Tem essa daqui. Pega aqui. E tem... Tá vendo que ela é limitado, o calor da arma aumenta, disparando mais mísseis conforme ela está no calor. Dano de corpo a corpo, aumentando essa arma. Toma aqui. Nossa, essa arma aumenta o dano? Aumenta o dano corpo a corpo, toma aqui. Então eu vou dropar essa pistolinha que Restaura você me deu. Restaura a vida por meio de dano. Nossa, pior que é esse tipo de arma que eu precisava, cara. O que é? Restaura a vida conforme o dano, essa daqui. A Edge of Endurance. Será que a arma assim que tá equipada, ela dá o atributo? Hã? Acho que sim. Ela assim tá equipada, assim tá sendo usada, tá ligado? Será que ela dá o atributo? Não sei. Que isso? Ô, Marinhas, toma isso daqui. Marinhas, toma isso daqui. Isso aqui vai ser bom pra tu. Cara, que da hora, velho. O quê? Toma aí, pega aqui. Isso daí aumenta seu escudo no geral. E aumenta a regeneração dele. É bom isso daí. Caralho. Mano, eu fiz um bagulho aqui que eu não entendi não, velho. Silenciada. Bora nessa? Vambora, agora estamos roubados. Agora estamos bem. Deve ter algum dado escondido aqui em algum lugar. Você tem dado em casa? Ó, Hakim, deram mais um código lá. Deram? Soul Shield. Ah, não, é bait isso daí, não é possível. Daqui a pouco eu pego esse daí, Soul. Eita! Vai ficar de dia. Tá, vou testar esse código agora, pera aí. Deixa eu ver. Caralho, que esse código doido, cara. Deixa eu ver. Foi! Eu vou usar. Será que a gente pode usar também o código? Que eu tentei, mas não deu. É, dois códigos na net, qualquer um pode usar. Vocês podem usar também. Entendi, viajei então. Ah, usa aí, pô. Vai aqui, em social e o quê? Meu Deus, isso é uma 12? Ah, 12! Deixa eu ver aqui as armas. Isso aqui é uma 12? Black Powder. Essa lendária ainda é melhor, mano. Não tem nem como. Pra mim, a build lendária é melhor. Tá, isso aqui é bom pra tu, Marinhas. De novo. Toma aqui.
Caralho, presentinho só pra mim, tá vendo, Floquinho? Isso aqui é pro Floquinho, eu acho. Isso aqui é pro Floquinho. Consome 2 munição por tira. Ah, manda o carregador, 2. Ah, tá zoando, né? Aí, peguei também. Pô, mas isso aqui é bom pro Floquinho, não? 2% de chance de criar corpo a corpo. Olha isso aqui! Nossa! Que isso? Na real. A minha 12! Ah, não. Essa daqui que era pra ter pegado. Mano, que isso, cara? Mano, e aí, bora? Eu não consegui pegar o código, na real. Conseguiu, Mariano? Não sei como é que ativa. Convite? É lá, ESC, shift. ESC, social. Social e shift. Tá, me passa o código aí. Porra, vai ter que digitar do chat. Você colocou maiúsculo, né, Raquinho? É bom. É melhor guardar o código, na real, pro late level, tá ligado? Beleza. Porque, a gente tá bem, a gente pegou um monte de coisa. Tamo forte pra caralho também. Visite a Ferreira. Ah, não, cala a boca que tá a Ferreira, a gente vai trocar tudo que a gente tem. Tô triste. Oh, mas essa arma daqui do... É, Ferreira. Era uma, né? Pô, vem cá. Vem cá onde eu tô, Maria. Fica aí, olhando pro fogo. Tá falando que o código já foi usado mesmo, não tem como dizer. Ah, então deixa. Ah. Tem uma quest pra pegar ali, acho que é side quest. Não vai queimar não. Hora. Não perde vida não. Você chegou a dropar alguma coisa pra mim aqui, que eu não peguei. Dropei um monte de coisa lá. Conversar. Você pegou, né, maninho, acho. Sim. Tem uma coisa aqui. Compre uma melhoria no inventário. Munição de pistola. Aumenta provavelmente a mega passada, você pode carregar em 100. Tá. Ah, eu tô gastando! Ah! O quê? Eu tava gastando dinheiro sem querer, eu não vi! Nossa, velho. O que é isso aí? Que é isso aqui que eu não entendi? Nossa, que da hora, mano! Aumenta... Caralho, o que será que eu vou usar, velho? Acho que eu vou usar 12, hein? Eu tô triste, velho. Meu Deus, eu gastei tudo também. Não. Não, o que eu fiz foi burrice, mas porra, é, Mariano... Mas... Não, mas é o E que apertava pra comprar, não era não, porra? Cara, eu gastei 16k de dinheiro, velho. Um rifle de assalto. Irmão, gastei 17k de bagulho. Achando que era só era pra apertar E, velho. Que jogo. Nossa, eu gastei, só que eu gastei consciente. Olha que bounty. Aqui, ó. Eu vou pegar um bounty pra gente, pode ser? Nossa, gastei tudo meu gold, mas gastei tudo em mochila. Aumentar espaço da mochila. Eu também gastei. Você pegou aí a bounty? Doente no jardim aí, ó. Lá vem um duende com as rosas, com seu espinho e espetou. Ele achou que era um cara de muita sorte por ser um duende com uma flor daquele porte. Mas veio inverno e ela congelou. Você tá cantando um bagulho ali. Tocando. Porra. E aí, o que a gente vai fazer agora? Encontre com a alma. Eu tenho esse doente do jardim. Ah, então bora por aqui. Porra de poeta, mano. Poeteiro. Caralho, tô muito triste, irmão. Aqui, ó. Tem que vir pra cá, ó. Nesse caminho aqui. Ai. Morre aí, mano. Outro pequeno pau. Acontece, mano. Mano, tem um lugar escondido aqui, cara.
Confia, mano. É, tem uns lugares escondidos aqui, pô. Tô vendo aqui. 100%. Não, aqui, ó. Eu já achei. Já achei. Aí, ó. Tá vendo? Dado? Tem dado em cá? Não, dado não. Eu perdi 22 jogos pra morrer, tá. Micharia. Ah, eu achei já um lugar escondido. Que é isso? Ó! Oh? Pegar uma bolinha. Mano, eu tô no telhado aqui das casas. Mano, cadê vocês? Tô andando aqui procurando alguma coisa. Olha onde é que eu tô, mano. Mano, é muito grande essa cidade, Jesus, cara. Achei o lugar que a gente tem que ir. E achei um dado. Meu Deus, eu caí. Ah, safe. Achei um dado aqui. Cara, vou pra um lugar que a gente não... Ah, não dá pra... Eu já achei onde o Joaquim foi, já tô cheguei. Tô frustrado. Aí, aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Pera, fuck you. Ah! 15. Tá indo bem, tá indo melhor. Caralho, foi difícil esse pulo, tá? Tá lado agora. E aí? Oh, aqui tem coisa, tá? A quest aqui do duende. Duende do jardim aqui. A side quest da loot. Dinheiro e fama. Caralho, eu faço salt bay, tá ligado? Aquele chef, chef. Aham. Uh-huh. Outro dado aqui. Quem é que vai abrir? Eu vou dar. Dá-lhe, fala aqui. Fala teu nome. Vem em mim. Tamo preso. Caralho, eu peguei um anel? Que bonito você, cara. Peguei teu anel. Pegou meu anel? Deixa eu sair daqui, mano. Cara nojento. Caralho! Aqui, pega isso aqui. Ok. Deixa eu ver se é bom mesmo. Um anel? Que isso? Cadê o anel? Eu não posso usar. Ah, acerto crítico de habilidade? É isso? Uhum. Eu não posso usar. Você precisa de uma espada? Acerto crítico, velocidade de ataque, dano crítico, 128 ataques corpo a corpo, restaram 300 tempo de espera de façanha. Porra, caralho. Cara, eu pego um bagulho aqui que dá 100% de dano mágico? É. Você tá na troca. Não. Desculpa, falei errado. 1000% de dano mágico, 400% de chance de crítico com mágico. Cadê? Deixa eu ler. Olha isso aqui, não, calma aí, vou dropar pra vocês aí, na moral. Acho que não tô sabendo ler, não, mano. Papo reto. Cadê? Não tô sabendo ler. Bota aqui. Calma aí, deixa eu achar aqui agora. Eu perdi. Bugou. Ih, rapaz, acho que. Fudeu. Aqui, ó, achei. Deixa eu ver. Ó, olha essa porra. Quê? Mano? Tá bugado sim, Dave. Hã? Valeu. Tá. Bora lá, quero testar essa porra. Bora ver se é bom mesmo. Oh, deve ser 1000% em 2 de dano, tá ligado? Aí você dá 10 de dano. Tem que ver o dano ali em mas cima. Mas aí que tá, o meu dano fracão é tipo... Sei lá, tipo... 30 de dano mas acho cada que é o dano mágico desse segundo. Bagulho, tá é, ligado? É dano mágico do item. É, isso que é foda, se ele dá tipo 1 de dano. Furacão é a façanha e não a magia. Aí, ó. Eu não vou nem olhar pras coisas pra vender, velho. Fico até triste, cara. Aí, tem anel aqui vendendo. Aí, ó. Fico até triste, irmão. Não. Caralho,
Porra, demora muito pra comprar as coisas uma por uma, velho. Dale, dale, dale. Vale a pena comprar anel? Depende. Você consegue equipar nenhum. Ele? Ah, exato. Você não vai liberar ainda, será? Não, liberou ainda. Eu te dou meu anel, qualquer coisa. Vai me dar seu anel? Ah, não tem hora de usar o hacking. Cadê o dinheiro? Não sei, porra. Vai se fuder, desgraça. Tem dado aqui. Sim, vamos pra onde? Tem dado aqui. Marinha, dá-lhe no dado. Cadê? Cadê o hacking? Eu não sei, mas eu escutei aqui. Então tá aqui. Ali, já vi ali em cima ali, ó. Já vi. Cadê? Aí mesmo, embaixo. Vem cá, Marinha. Rapaz, eu gostei dessa build, tá? Mano, ele vai tirar uns 5, cadê? 20, 20. 13. Oh, coisa... Ai... Oh, dale. Eu não vou nem pegar o item verde mais, mano. Vê que eu tô todo fudido, vou pegar assim, mano. Agora que tem que pegar mesmo? Agora cara... Agora que pegar, velho. Porra, eu tô duro, velho, de dinheiro, cara. Ah... Por isso dá muito dano, é muito difícil de acertar. O quê? Por quê? É tipo um tirozinho, velho. Olha aqui pra tu ver. Olha lá, vou soltar magia. Essa é a magia, ó. Ah, eu tava usando esse bagulho aí. A torreta? Aham. É essa que eu tava tirando agora? Não, a torreta não, o bagulho do marinheiro. Caralho, eu tava dando 270 de dano no, na skillzinha. Sério? Aham. Caralho. Só tem que ver, tipo, se é o mesmo que eu tava usando. Eu tava usando um que era vermelho, tá ligado? Era dano, tipo, de dano vermelho. É, 193 que eu tô dando. É, meu ainda é mais forte, eu escrapei ainda. Bora pra quest! Tô aqui nela. Ué? Ah, tá matando seu bicho, cara. Tá matando meu companheiro aqui, mano, cara. Mano, tem um monte de mob aqui, cara. Veja que tô aqui no NPC da quest aqui, tá? Pior que eu queria testar minha arma. Deixa eu ver. É forte essa daí, aqui? Porra, tô dando 70 de dano por tiro. Nossa, roubado, velho. Vou testar outra aqui. Nossa, eu tô dando 92. Por tiro? Aham. Nossa, é crítico, a pistola, né? Tá, pistola GG, pistola GG. A pistola GG, a pistola só aqui, ó. Nossa, a pistola dá muito tiro. Tá, acho a arma melhor. Obrigado, babu. Bom, completou a quest. Acabou já? Quest só pega o item que dropava do mob. Esse país aqui pode ser bom pra tu, Hakim. O quê? Essa magia aqui. Por quê? Pô, danozinho, 270 single target. Manda aí, deixa eu ver. E é veneno, tá ligado? Faz, vamos ver se você quiser. Não! Eles estão mortos! Meus planos estão ruínos! Tava desequipando. A gente vai pegar a quest amarela também? Side quest ou só a principal? Pera aí, deixa eu ver aqui uma coisa. Só a principal, acho, não? Cara, tô de boa, Marinha. Isso aqui, ó. A minha projeto só sabe uma 2. Ah, não. Invoca diversos. Tá. Ah, vou usar isso aí, mano. Porque só uma vez? Not a chance. É bom. Ele estaca dois usos também? O meu tinha stack de dois usos. Não, isso não. Nossa, aqui, Marisa, era toma muito aqui, roubado, então. Toma aqui esse aqui, então. Era insta 500 de dano, tá ligado? Ué. Deixa eu ver. Vale com a Izzy. Oh, aparentemente uma pistola da IK com taser, mano. Nossa. É, eu não vou usar mais aquele veneno lendário do Marinhazão, mano. Pior que eu acho que vou ter que ver se o dano por porcentagem é bom, porque é DOT, tá ligado? Bota o fone, é um Cloud 1. Eu vou testar, vai, bora ver. O veneno... Tô usando o mesmo fone que o teu, igual. É o melhor fone que existe, na minha opinião. Cloud 1, né?
É o melhor fone que tem, velho. Também. O cinza ainda prateado, é igualzinho, uhum, velho. Ele é muito leve, mano. Dá pra ficar, tipo, 50 horas jogando e não dói nada, tá ligado? Uhum. Por isso que eu gosto dele. A qualidade de áudio é boa. E você fica horas e horas jogando e não dá problema nenhum. Necronata é zica. Só que eu preciso achar alguma coisa com Dark Damage, né? Que eu não achei nada com Dark Damage ainda. Vocês estão com quantos kills de quantos live aí? Do life? 153 de shield e 159 de life. Você tá bizarro de ouvir tua live. Eu tô 327 de shield e 159 de vida. Ai, puta. Tente isso aí. E eu tenho 50, um bagulho 59. Que se meu shield estiver full, eu regenero vida passiva. Ah, se eu achar alguma coisa que drena escudo agora, eu fico imortal. Meu chute tá bem ruim também. Tá dando umas travadinhas pra mais alguém? Cara. Não, acho que é esse lugar que tem muita coisa. Cara, que da hora, mano. Tem um barril que ele tem um coração, ele explodiu um monte de bagulho de Dark da vida. Tem, eu vi isso daí já. Tem que falar com a Izzy. É o Cloud 1, família, isso daqui. A gente pode começar a usar os TP rápido aí, mano. Parou de vender, correto. Se não me engano. Tem Fast Travel? Tem. Ah, mas eu fui andar. Aqui é a Izzy. Welcome to Izzy's Fizzies, where all oi, Izzy. Meu Deus, ela parece o filho do Chuck, velho. Que isso? Olha aqui, pô, ela parece o filho do Chuck, olha pra ela. Chega aí. Como é que aparece pra, tipo, a quest, tá ligado? Pra gente seguir, velho. Here's a magical quick change kiosk. Ah, aqui, ó. Posso usar então? Dá! Ah, mudou tudo, pô. Desbloqueou a coisa. Desbloqueou coisa, pô. Ah, aqueles tem que ser pega então. Esse capacete aí ficou muito engraçado. Caralho, olha aí, ó. Gestos. Dá pra fazer gestos, tipo Dark Souls, mano. Ah não, cala a boca. Obrigado, meu amor. Dá pra fazer estandarte, ó. Ah, mas do jeito que tá, tá bonito. Do jeito que tá, tá bonito. Uma estandarte. Oi? Vou fazer um fênix. Oi? Ah, obrigado. Estátua do jogador. De madeira triunfante. Nossa, é um Jojo Pose pra caralho. Pronto. Todo mundo na minha decoração de armadura, isso. Caralho, que doideira, cara. Então é isso que desbloqueia. Alguém tá prestando atenção na história? Então. Não. Certo? Do lado é NPC que escutando. É, a gente tá ensinando a gente sobre isso? O... Eles estão ensinando a gente sobre como usar essas paradas aí e a bounty aqui. Que a gente acabou de fazer. Sem eles ensinar. Ah, o quê? Eles acabaram de ensinar sobre como usar as coisas aqui dentro, tá ligado? E a bounty aqui. Só que a gente acabou de fazer isso, literalmente. Não. Caralho, minha armadura ficou da hora, hein? O quê? Olha aqui. Moleque, velho. Hero of Brighthoof, for your bravery defending the city. Cadê a legenda? Queen Butstallion is naming you a Knight of the Realm. O acabou o tutorial? Falou. E agora a gente é cavaleiro do Realm. Acabou o tutorial. Acabou o tutorial. Kneel and be knighted. Fala pra gente se ajoelhar. Eita porra! Ih, é o dragão lá, é o cara. Aí, é ele mesmo. Aí ele falou, não tão rápido, seus putos. This is my world now. Isso é meu mundo agora. Não! Na jugular! Não! Na jugular do unicórnio. F cavalo. Deixa eu usar esse capacete aí.
A língua dela pra fora. Fala a linguinha pra fora. F cavalinho. I'm done being told how my story goes. Eu não aguento mais que me conta, fala com minha história, né? O tempo de herói do seu mestre acabou e em breve todo o seu mundo vai acabar. Vou te pegar! Ah, como estão as coisas no mesmo RPG? Ih, o cavalinho morto aqui. Não, pera aí. Cara sem cabeça, velho. Deixa aí. Cadê? Aqui, no centro aqui da... Caralho! Cara, como que... Caralho, cadê a cabeça dele? Ele levou! O cara levou mesmo. Esse é o cu do cavalo, pô! Aqui é o lugar da cabeça! Ah, acho que a gente desbloqueou os anéis. É, desbloqueamos os anéis. Vamos equipar. É, dá pra equipar. É porque tá com risco, eu acho. Acabei de ouvir isso falar, velho. Tá com risco, não dá pra equipar, não. Ah, os slots ali, ó. Deve ser. A gente tem que upar, spa, velho. Os slots de anel ali, ó. Aparece a imagenzinha do anel, ó. Da esquerda do shield e da esquerda do das skills lá. Lá no equipamento. Os dois da esquerda é anel. Mano, mataram o cavalo, velho. Cara, mas como que isso aconteceu? Como que o bicho do mal fez isso? Você não tava vendo? Não, mas pô, ele tomou conta da história da Tina, pô. A Tina falou que não tava entendendo o que aconteceu. O personagem ganhou vida? Aham. Acho que é, né? Caralho, que foda, bonito. Boa. Pirâmide. You'll need to be more specific. The Dragon Lord's dark citadel across the ocean. Now that he has the sword, he'll be able to take the soul energy of every living thing he wants. Without the queen, our fate's sealed. Hey, Asenith was still getting knighted. Fret, we're in mourning. You are in mourning. I'm in front of my name. Mas tem alguma chance de eu ainda ser knighted? Kneel, fate maker. Eu vou ajoelhar. Ou just crouch if your knees hurt. Life's not the same without the queen. As ajoelhou? Não, só agachei. Squire of the Realm. Tem dinheiro aqui. I know it's not much, but it'll have to be. For your new quest is none other than to save the Wonderlands itself. Journey to the pyramid. Take back the sword of soul. Mano, mataram a rainha, velho. Tô triste. You'll need a vessel. Ah, descobri! Ah. Tá vendo isso aqui que eu tô fazendo? Mano, tô aqui falando com o NPC, mó suave, tem dois malucos, um pulando, outro dando tiro. Isso? Sim, cara. Eu já tinha te mostrado isso aqui. Ele te mostrou isso. Não prestei atenção. Provavelmente era quando eu tava lagando. Agradeço a caminhada aí, rapaziada, mas eu fui. Você se matou? Ele vai ter que voltar aqui, porque ela vai abrir um caminho aqui, ó. Ou não. Ah, virou Lachoez agora. Virou Atlas, pô, agora tamo no Atlas. Nem fodendo que tem barco. Nossa, que da hora, velho. Nem fudendo. I dub her the good ship Balsanya. Balsanya. Wait, before you cast off, you must get the ship blessed by a bard, or you'll be pulled down to a watery grave. Meu, a straight tá diferente. Oh, Lost Ark, porra.
Meu Astray tá diferente, velho. O Astray tomou degrade. Porra. Roubaram o Astray, velho. Irmãozão, meu Astray tá diferente. Olha o meu barco. Mano, olha em cima. Pleb! Ah, achei que era Pleb Ship. Não é. SS Plewy. Ship. O Astray Fleet to Free to Play. Still, he may now be your only hope for crossing the ocean. I last saw the half bard heading into the Weep Wild Dank. Eu preciso de um bardo para abençoar isso. Find him if he yet still lives. Oh, the Weep Wild sells dead. It's a magical forest. Sorry. Ele caiu. Tá jogando. Meu Deus! Mariano! Falou, otário! Mariano, por que você zarpou? Se foda esse otário aí, deixa ele pra trás. Era pra gente abençoar com o bardo. Era pra fazer o quê? Você não viu nada da história? Você tá tombando, velho. Porra, mano! Mano. Ah, é brincadeira, mano. Não, cara. Perdeu o barco, pô. E agora, o que a gente faz? Perdemos a história, perdemos o barco. Mano, perdemos o barco. Meia porra da história, desgraça de menino. Perdemos foi tudo. Ah, mano. E, moça, faça um barco aí, na moral. Não, a gente tem que ir no bardo, velho. Vem aqui onde eu tô. A gente tem que falar com o bardo, que o bardo vai abençoar nosso barco, entendeu? Ah, pai, sou marinheiro, pô. É, pior que você não é marinheiro, tô fazendo essa merda, né? É os marinheiros que fazem a merda. Ah, mano. É tipo o mestre do RPG, quando você quer falar, ah, eu quero sair da cidade. E aí você vai sair da cidade e fala, ah, mas você dorme e acorda misteriosamente na taverna de novo? Exatamente. Eu odeio isso, cara. Com o blush ali, velho. Ih, tem que encontrar o bardo agora. Agora ficou Pog, o Goblin, velho. Ô! Parcou aqui, rapaziada, ó. Na moral, aqui, ó. Ó. Pega os cheetos aí, velho. Ah, ela tava comendo, por isso que tá assim. É, foda. Salgadinho mesmo. And it's got a lock on it. So, you gotta go to a dungeon that I totally already had ready to get the key to. Aê! Bora! Dale! Uma dungeon! Dungeone! Dungeoro! Pô, mas da hora do jeito que o jogo foi feito, mano. Essa, era assim também no jogo que vocês jogaram? Não, fi, isso aqui é tipo, ele realmente fez um bagulho de RPG, tá ligado? De mesa. É, eu prefiro isso que o Borderlands, por enquanto. Muito doido era. Mas tipo, o estilo do jogo é o mesmo, tá ligado? É, mesma coisa. É, a outra arma é melhor, tá? A arma de veneno é melhor, no geral. A arma de veneno é melhor que isso aqui. A arma de veneno é muito bom com o meu personagem, cara. Não tem como. Level 9. Pior que é isso mesmo, mano. Magic Loop of the Hound Meister. Nossa, a gente pode só passar correndo agora com essas armas roubadas. Já estamos fortes, viu, mano?
Tamo forte, meu pai. Nossa, meu copeiro tá dando muito dano, que isso? Muito dano. Meu copeiro tá dando 45 de dano no auto-ataque. Eu tô dando 90 no crítico do auto-ataque. Ô, oh, libera o anel, libera o anel. Libera esse anel, pro pai, vai. Dá o um anelzinho, vai. Não é tão fácil. Pô, esse assim. Esse jogo daqui é pog, viu, cara? Hã? Didi. O que sou? Matei o bicho aqui. Ah, você conhece. Matei uma horda, né? Compensa. Pera aí que eu tô com talento aqui, pica, pra pegar, hein? Também tem uns bagulho bom pra pegar aqui, ó. Ah, entendi. Nossa, eu entendi porque isso tá dando tanta força. Sempre que eu mato algum mob, eu dou mais dano. Ah, entendi, cara. A Ruffian of the Maegs. Vamp of the Maegs. Ô, oh, isso aqui é bom, tá? Melhor comer o cipá, deixa eu ver. Ó. É, pior que... Eu acho que essa pistolinha daqui é melhor que a minha, cara. Será? Acerto crítico, cadência de tiro. Será, mano? O dano... Não, o dano é menor, né? É, isso mesmo. É. Acho que eu vou deixar isso aqui mesmo, chat. Puxa essa vamp aí pra dar bala. Você parece que tá com sono? Eu não tô com sono, não. O Wiggy achou que, eu tava com sono. Wiglio! O Wiglio. Wiggy. Acho que eu tô em live há 12 horas, parece que tô com sono, mas não tô com sono, não. Nossa, explodiu um mob, quase morri. Roubei essa kill, hein, pai? Oh, daddy! Nossa senhora! Mano! Mano, minha pistola some! Pô, minha munição na minha pistola! Ah, pode, por favor, né? Tá demorando pra matar ele, Mr. Flakes! Calma, que eu vou deteriorar a armadura dele aqui embaixo. Dale, time! Acabou. Aperta assim na pistola, tô guardando pra algum boss. Mas não tem boss? Como eu guardo pra boss se não tem boss, né? É, isso aí tá bem chato, né? Que... Hã? Tô doidinho que o tutorial acaba logo. Por quê? Não tem um boss que a gente fala, caralho, vai se fuder, viu? Ah, verdade. Pior que a gente tá jogando no hard, né, cara? Ganha a chave. Ah, mas é aí mesmo, pô. É o final da DG. Caralho, tu luteou tudo, seu corninho. Bom dia. Bom dia, Dalsa. Boa noite. É o Iggy? É verdade, né? Iggy! Se fosse o Dalsa fazendo, seria engraçado, né? O cu do Floco tá dando bot. Calma, calma. Entra aí. O que, mano? Clusão, velho. O que? Entendi, tá ligado? Se fosse o Dalsa fazendo, ia ser engraçado. Saindo disso. Entendi, mas tá bom, né? Ué, pensei que éramos amigos, tchau. Fica triste não, Egg. Não fica triste, Egg. Não fica triste. O importante é o que importa. Asas são vermelhas, violetas são azuis. Não, pera. Eu falei asas? É... Não, você falou certo mesmo. Não falei não. Falei? Uhum. Tá bem, Egg. Cadê o Egg? Foi embora? Violets are blue. Ele foi embora? Just then, all the trees die. And then
Ele ficou triste. Ele ficou triste? Caralho, caralho. Wig, por que você ficou triste? Não ficou triste. O melo tão forte aí! Eu tô triste, o Wig tá triste, mano. Tô triste, o Wig tá triste. Mano, papo reto, maneiro. Troca de pet, irmão. Eu vou atirando na porra do bicho achando que eu tô querendo um porra de um bicho até o pet, amiguinho porra. Não, sai fora. Olha meu bichinho batendo no... Agora eu tô com saudade do Wig, mano. Olha o que vocês fizeram. Viu? Viu? O Wig é. Wiggly, ó. Wigglius. Wiggles Maximus. Ok, vibe check, vibe check. How's the party? Ó! Oh. Tem um bagulho bom aqui, hein? O que vocês acharam aí? Um anel. Ah, meu. Falta pastel. Não, pera. Nossa, morri. Você morreu? Caralho. Como? Google mesmo metendo a porrada. Trouble in the party. Be careful. She'd rather blow up everything than lose control. Vambora. Dale. Pra cima deles! Cadê vocês? Já estão em cima deles? Ah, uhum. Eu tô triste agora. Se eu fosse o Wig, dava 10 subgifts só de raiva. Também, mano. Cara, que isso? Cogumelo. Mano! Hã? Fala aí, pô. Ué! O Floquinho caiu. Ué? Sim. Aqui, ó. Caiu. Ai, Floquinho. Floquinho? Oi. Alô? Tá jogando aí? Tô, por quê? Deu ruim? Caiu você. Eu. True? Não. Aham. Deixa eu que voltar tá pro aí? Lado, então. É. Mano, o que é isso aqui que tem na minha teta? Meu personagem tá até bugado, tá com um bagulho na teta. Não deu nada, estranho. Deixa eu invitar vocês. Esse boneco do aqui parece tá sempre dando um sorrisinho. É pra ser, pô. Falha no invite. Foi um problema enviar o convite de partida. Tente novamente mais tarde. Pera. Só... Pera. Hã? Uhum. Caiu o jogo, eu acho. Será? É. F-game. Tem que ser um offline. Hã? Tem que ficar off... Acho que vocês estão offline, não? Não, cara. Acho que caiu a Epic, não? O Wig me derrubou. Vou fechar o jogo aqui e abrir de novo. Calma aí. Mano, o Wig é doente, velho. Ah, você está online. Voltou, está online. Ou não? Não. Vê se tu tá online aí. Vai em social. Eu tô. Me convida no social. Ah, é conexão offline. Pronto. Chama aí. O jogo deve ter bugado. Olha a China. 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 Jogatina. Caralho, que creepy essa porra, mano. O Wig entrou na call e derrubou o jogo. Com sua inveja. Como é que eu fico online? Saindo da offline. Abre o jogo aí. A sua inveja, o seu recalque. Vocês estão na minha sala não, né? Eu tô aqui, cara. Eu tô tentando conexão offline aqui. Eu tô aqui, cara, papai. Não está indo. Não, ou você tá offline? Clica em social e loga. Deixa eu ver. Não consigo. Erro na não rede. Não consegue? Então bora fazer o seguinte, bora encerrar por aqui, que eu tô na live há 12 horas. E a gente volta a jogar amanhã, mesmo horário, umas 6 então, horas. Vambora. Então fechou. 6 horas amanhã? 100%. 6 horas amanhã, fechou. Porque aí eu durmo e amanhã eu acordo cedo, eu ligo minha live. Você 10 da live que hora amanhã? 10 da manhã eu tô on. Então dale. Ô, oh, mas muito obrigado, família. Amanhã 6 horas a gente continua. Então amanhã 10 horas da manhã eu tô em live. Meio-dia tem um quizinho da Kaspersky. Eu vou começar a live amanhã, 10 horas da manhã, com o TFT. Meio-dia, quiz da Kaspersky. 1 da tarde, Lost Ark. 6 da tarde, Borderlands 2, 4, 5, vulgo, Tiny Tina. Um beijo pra vocês, senhores. Foi um prazer imenso estar aqui com vocês. Marinheiro iniciou Lost Ark.
Vou tomar um banho, comer e vou começar a minha jogatina. Né? Fazer a mesma coisa. Marinheiro. Literal a mesma coisa. Bora. Marinheiro. Nascer a cartucha. Borba! Eu vou hostear alguém que esteja no Lost Ark, mano. Pra movimentar o cenário brasileiro de Lost Ark. Um beijo pra vocês, velho. Eu vou ficar na sala ali em cima, ali. Vai lá. Eu vou hostear o Jaggerzor aqui. Valeu, um beijo pra vocês, é nóis, rapaziada. Até amanhã, 10 da manhã, como sempre, online, todo dia. Um beijo. O único dia que eu não estou online é segunda-feira, que no caso eu vou descansar. Beijo pra vocês, fiquem bem. Muito obrigado, amigos, pela jogatina também. Wig, parabéns por dropar a live. Tchau, gente.